E aí, galera, tudo certo? Nessa aula agora a gente vai falar sobre princípios orçamentários. Na verdade, vai ser um conjunto de aulas sobre princípios orçamentários. Nós vamos detalhar 18 princípios e vamos falar de mais 3 ou 4 que aparecem na literatura para você prestar atenção. Tá legal? O nosso detalhamento vai se dar mais ou menos assim. Eu vou falar para vocês sobre a previsão legal do princípio. Eu vou falar para vocês qual é o enunciado desse princípio, quais são aquelas palavrinhas-chave para você guardar no seu campo semântico e conseguir identificar na hora da cobrança da prova. E eu vou falar também de exceções, caso existam, em relação àquele princípio que são achadas e vistas na literatura e também cobradas em prova. Ao final de cada explicação de um princípio, eu trago para vocês uma questão para aplicar o conhecimento, tudo aquilo que a gente vai esquematizar. Então, para cada um dos princípios dos 18 que a gente vai detalhar, eu vou colocar para vocês previsão, conceito, palavras-chave, o objetivo desse princípio e também as exceções dele. Tá legal? Então, previsão, conceito, objetivo, palavras-chave e por último, exceções. Caso existam, e aquelas mais cobradas em prova, a gente vai destacar um termo ou outro. Quando a gente for resolver questões sobre o tema, aí vocês vão verificar de fato como é que isso é cobrado. Porque eu trago aqui um exemplo, como é que o examinador pode tentar cobrar esse conhecimento de vocês. Tá bom? Então, conjunto de algumas aulas sobre princípios orçamentários. Se você já está revirando o olho, achando ruim, melhor assistir e dominar esses princípios para chegar na hora da prova e não se confundir com nenhum. Por quê? Esses dias eu fiz um jogo, um ADM à prova game, só sobre princípios orçamentários. E teve muita gente que errou muita questão. Isso é o que separa você da sua aprovação. Então, presta atenção nisso aqui, domina para não se preocupar mais. Nessas palavras-chave que eu for destacar com vocês, preste atenção nas palavras-chave. Verifique quais elas realmente são dentro da questão. Seu campo semântico precisa estar dividido. Cada um dos princípios, ele é um conceito diferente, mas funciona como um todo. Quando a gente falar de princípios, a gente vai falar sobre a ideia geral dos princípios, para que serve o princípio orçamentário? Por que que a gente estuda princípios orçamentários? Desde a concepção à execução do orçamento, você tem que levar em consideração esses princípios. Alguns são muito mais óbvios do que outros. Algumas exceções são menos óbvias e essas vocês têm que prestar atenção. A gente vai destacar tudo isso aqui. Preciso que você me acompanhe e se divirta. Tá legal? Então, vamos lá no material. Princípios orçamentários, essa é a primeira parte, ó, parte 1. A gente vai dar agora a ideia geral sobre os princípios orçamentários. O que que é um princípio? Princípio é uma premissa que você vai tratar. É uma linha norteadora do seu trabalho em relação à administração financeira e orçamentária. A gente não está tratando sobre AFO, administração financeira e orçamentária. Princípios orçamentários são as linhas norteadoras da administração financeira e orçamentária. Desde a concepção do orçamento, passando, perpassando pela sua votação, execução e também pelo controle, ou seja, o ciclo orçamentário completo. São linhas norteadoras. São regras universais e ponto? Não. Você precisa compreender esses princípios, exatamente como os princípios da administração pública, os princípios orçamentários precisam ser levados em consideração para algumas atividades. E, logicamente, eles não são a receita de bolo aplicável dessa maneira, ponto e acabou. Você precisa fazer uma análise em relação aos princípios que são cobrados. Tá legal? O examinador normalmente cobra o que é o conceito, qual é o objetivo, quais são as exceções, e aí ele dá uma misturada na prova para tentar confundir o candidato. E eu quero que você domine tudo isso que a gente vai escrever por aqui. Tá legal? A ideia geral, vamos anotar? Vamos lá. A ideia geral de um princípio. Princípio orçamentário é premissa. É a linha norteadora. Só para a União? Não. Para a União, para os estados, para o DF e para os municípios.
Objetivo de se ter princípios orçamentários: aumentar a consistência e a estabilidade do sistema orçamentário. Aumentar a consistência e estabilidade do sistema orçamentário. Ah, Douglas, então os princípios orçamentários eles são aplicáveis tanto à União quanto aos estados, DF e municípios? Sim. Você tem administração financeira e orçamentária nesses lugares todos. Portanto, os princípios devem sim levar em consideração. E são linhas norteadoras do quê? A doutrina traz da concepção, e da execução. Em especial, da lei orçamentária anual, um instrumento de planejamento previsto na nossa Constituição Federal. Tranquilo? Legal? Agora a gente vai falar do primeiro princípio, o princípio da universalidade. Depois a gente fala do da unidade e finaliza esse nosso bloco. O princípio da universalidade traz algumas ideias e eu quero anotá-las aqui com vocês, falando sobre a previsão, falando sobre o conceito, falando sobre o objetivo, as palavras-chave e também as exceções, aquelas cobradas de fato em prova, aquela que o examinador gosta de colocar o distrator, colocar o erro do item. Tá legal? Então, vamos lá. O princípio da universalidade, ele está previsto sua previsão, Lei 4.320, de 64, e também na Constituição Federal de 88. Quais os artigos da Lei 4.320? Artigos 2º, 3º, 4º e 6º. E na Constituição de 88, lá no artigo 165. Vou pedir um grande favor para vocês. Abram esses instrumentos legais e vejam, leiam, entrem em contato. A tal da leitura da lei seca é importantíssima para você conseguir sistematizar esse conhecimento na sua cabeça. Tá legal? Então, a previsão está na Lei 4.320. Conceito, o enunciado. O orçamento deve conter, não é pode, é deve conter todas as receitas e despesas referentes aos poderes da União, seus fundos, órgãos e entidades. Da administração direta e indireta. Todas as receitas e
todas as despesas referentes aos poderes que se tem: poder legislativo, poder executivo e poder judiciário. E aqueles extrapoderes: tribunais de contas e Ministério Público. Qual o objetivo do princípio da universalidade? Objetivo. Maior controle parlamentar sobre as finanças públicas. Agora me diz uma coisa: se eu coloco todas as receitas e todas as despesas, e o ciclo orçamentário é a elaboração, a votação, a apreciação pelo Poder Legislativo, e eu estou colocando todas as receitas e todas as despesas, é óbvio que eu vou aumentar o controle que o Legislativo tem sobre o Poder Executivo, sobre as finanças públicas especificamente, porque eu estou tratando de receitas e de despesas. Portanto, o princípio da universalidade é que eu devo colocar dentro do orçamento o universo de receitas e despesas. Por isso, o princípio da universalidade. Valendo para quem? Para todo mundo. Todos os poderes, todos os órgãos, fundações e entidades da administração pública direta e indireta. Todo mundo. É universal. O orçamento tem que conter todas as receitas e despesas. Vamos anotar as palavrinhas-chave para ele? Bom, agora a gente anota as palavras-chave. Todas. Receitas, despesas. Todos os poderes. Da administração direta e indireta. Do princípio da universalidade, vocês verão que decorrem outros princípios. O mais importante é o do orçamento bruto. No momento oportuno, a gente detalha o princípio do orçamento bruto. Mas saibam que o princípio da universalidade, ele traz outros princípios consigo. Tá legal? Quais são as exceções cobradas pelo examinador? E postas, inclusive, no texto, tanto constitucional quanto da Lei 4.320. Exceções. Previsão de receitas podem não estar no orçamento, desde que elas sejam provenientes de cobrança de tributo antes do início do exercício financeiro. Depois da aprovação do orçamento e antes do início do exercício financeiro. Aquele interstício ali de 8 a 10 dias antes do início do exercício financeiro. Também em relação às receitas ou despesas
das estatais independentes. Não precisam estar previstas necessariamente, e aqueles ingressos extra-orçamentários. Entenda que as exceções estão ligadas à previsão de receitas, e isso já foi cobrado em prova. As exceções estão ligadas à fixação de despesas. Eu posso ter alguma despesa que não está inserida no orçamento? Não, pelo princípio da universalidade. Eu estaria ferindo esse princípio caso eu deixasse alguma despesa ou fixação de despesa de lado. Fixação de despesa. Não pode. No máximo, previsão de receita somente nesses casos: cobrança de tributo antes do início do exercício financeiro e após a aprovação do orçamento, receitas e despesas das estatais independentes, apesar de ter despesas aqui, a ideia é que eu tenho uma previsão de elementos para as estatais independentes que não precisam dos recursos públicos, portanto, não se cabe o princípio da universalidade. E os ingressos extra-orçamentários também. Tá? E em relação à fixação de despesa, não tenho nem exceção. Eu preciso colocar, sim, todas as despesas. Tranquilo? E aqui a gente faz a nossa ligação como se fosse um mapa mental. Legal? Tranquilo? Agora, só para ficar bem amarrado. Previsão, conceito, objetivo, palavras-chave e exceções. Aos poucos a gente melhora o nosso esquema, mas a ideia é basicamente essa daqui, que você tem qual é a previsão legal, qual é o conceito, qual é o objetivo do princípio. Quais são as palavras-chave que você tem que automaticamente identificar na leitura da questão e também as exceções que podem ser cobradas de você na hora da prova, tá bom? Como é que isso pode ser cobrado na prova? Prova de 2020 do TJ Pará. Assinale a opção que indica o princípio orçamentário que permite ao Poder Legislativo ter conhecimento do valor global das despesas projetadas pelo governo. Imagine só, quando ele fala valor global, muita gente, muita gente marcou isso aqui. Princípio do orçamento bruto. Eu falei com vocês, comentei com vocês, que do princípio da universalidade decorre o princípio do orçamento bruto, em que você não pode colocar valores líquidos, você precisa lançar receitas e despesas pelo seu valor bruto. O gabarito dado pelo examinador e não alterado foi universalidade. Por quê? O poder legislativo, por meio do princípio da universalidade, onde estão inseridos todas as receitas e despesas de todos os poderes, todas as entidades, ali que o poder legislativo tem essa visão global. É óbvio que o princípio do orçamento bruto também tem esse fito. Deveria ter sido anulada a questão, não foi. Por quê? Tinha duas respostas possíveis. Se ele não tivesse colocado orçamento bruto aqui, a gente não teria dúvida que o princípio que ele atende com esse valor global, ou a visão desse valor global de todas as receitas e despesas, todas as receitas e despesas, é a universalidade. Mas quando ele lançou o orçamento bruto, que é um princípio que decorre da universalidade, ele deixou em dúvida. Trouxe essa questão para vocês porque recente, e a ideia que ele trouxe é justamente o intuito do princípio. É que o poder legislativo tenha, de fato, uma maior visão, uma visão mais global acerca daquilo que é o orçamento da União, dos estados, DF, municípios. Tranquilo? Legal? Vamos lá. Aceitamos, porém, com muitos recursos, tá bom? Não é o princípio da unidade, a gente ainda não falou sobre ele, que é o próximo princípio que a gente vai tratar. Também não é o da não afetação das receitas. Esse princípio da não afetação das receitas, ele traz a ideia de que você não pode vincular receitas a determinadas receitas de impostos,
a determinadas despesas, tá? Para dar um pouquinho mais de liberdade para o administrador, para o gestor público. Princípio do equilíbrio também não é o princípio do equilíbrio que traz a ideia de que eu preciso equilibrar receitas e despesas, porque ele não trouxe nenhuma ideia aqui a respeito do equilíbrio, mas sim dessa visão global. Poder legislativo tendo o conhecimento do valor global das despesas projetadas pelo governo, não só das despesas, mas também das receitas. Princípio da unidade. Previsão desse princípio. Previsão. Lei 4.320, de 64, no seu artigo 2º. Eu vou dar um dever de casa para vocês. Toda vez que eu colocar aqui para vocês previsão legal, abra em outra aba do seu navegador a lei, a Constituição, a lei complementar, o manual, qualquer que seja o diploma que eu esteja mencionando, abra esse diploma e leia onde está. Acostume-se com o vocabulário. Cara, essa é uma dica essencial, porque vai chegar na hora da prova, pode ser que o examinador tire ipsis literis o que está no artigo 2º para tratar sobre esse princípio da unidade, dizendo que esse princípio tem a sua previsão lá na Lei 4.320, no seu artigo 2º. E você tem que saber o que é o artigo 2º. Ah, Douglas, significa que eu vou ter que decorar todos os artigos da lei? Não. Mas esses aqui que estão, nos quais estão os princípios, e eu estou trazendo a previsão para vocês, eu quero que vocês abram e se familiarizem com o vocabulário que é utilizado, tá? O examinador, ele busca de lá. Quanto mais você conseguir entrar em contato com isso, mais questões você vai acertar, eu tenho absoluta certeza. Tá bom? Previsão, Lei 4.320, no seu artigo 2º. Conceito. O orçamento. O orçamento deve ser uno. Falar a mesma língua, isto é, deve existir apenas um orçamento. E não mais. Um para cada ente da federação em cada exercício financeiro. Objetivo eliminar orçamentos paralelos.
Outro objetivo, controle racional. E direto das operações financeiras do Estado. Existe aqui um outro princípio, uma outra nomenclatura com esse princípio, que é a seguinte. Até agora eu não mencionei nenhum sinônimo, nem para universalidade, nem para unidade. Existe um princípio considerado uma evolução do princípio da unidade, que se chama princípio da totalidade. O princípio da unidade diz que você deve ter um único orçamento para cada ente da federação. Nesse orçamento devem constar lá as receitas e despesas de todos os poderes, de todos os órgãos, todas as fundações, da administração direta e indireta daquele ente. Legal? Num documento único, e esse é o princípio da unidade, você tem ele posto na Lei 4.320. Agora existe um outro princípio chamado princípio da totalidade. Hoje a gente sabe que o nosso orçamento ele é multidocumental. Ou seja, você tem três diferentes orçamentos, por exemplo, o orçamento fiscal, o orçamento da Seguridade Social e dos investimentos nas empresas estatais. Significa que você tem três ali orçamentos, mas eles devem ser consolidados. O princípio da totalidade, como evolução do princípio da unidade, é o seguinte: você já aceita ter um orçamento multidocumental, desde que esse orçamento seja consolidado sob uma mesma metodologia. Ou seja, você tem que pegar esses documentos diferentes, unir em um único documento que fale a mesma língua. Mas já se aceita esse princípio da totalidade como aplicável. Se o examinador trouxer para você a definição do princípio da unidade é o da unidade. Você não vai levar em consideração, ah, ele evoluiu e foi para a totalidade, a não ser que ele te cobre o princípio da totalidade, ou te diga que houve uma evolução do princípio da unidade, ou então ele te dê a enunciação de que o orçamento ele é multidocumental. Aí sim você considera com o princípio da totalidade. Mas, inclusive, eles são explicados sempre em conjunto, por ser uma evolução do outro. Antes você tinha de fato um único documento, uma única lei. Hoje em dia a gente sabe que a gente tem mais de uma lei que trata de matéria orçamentária. E o princípio da totalidade veio evoluindo nessa interpretação justamente para trazer essa ideia de que ainda se fala como se fosse uma coisa só, apesar de serem múltiplos documentos. Por quê? Eu estou usando a mesma metodologia, eu tenho o mesmo intuito, que é unir essas despesas como um todo em um documento para facilitar, eliminar esses orçamentos paralelos que existiam antes, os orçamentos, por exemplo, que tratavam do orçamento monetário, então outros documentos que poderiam gerar na verdade geravam na época que existiam um descontrole das contas públicas. Tá legal? Então, basicamente é isso. Princípio da totalidade que vai estar aqui dentro. Vou colocar aqui, ó, totalidade. E entre parênteses, a evolução. Tá? Feita essa nossa digressão, esse princípio da totalidade, ele veio de acordo com o artigo 165 parágrafo 5º da nossa Constituição Federal. Mais uma vez, quando eu menciono qualquer tipo de diploma legal, você deve abrir esse documento para verificar. Tranquilo? Outra característica multidocumental. Com necessidade de consolidação. Então lembre-se, unidade e totalidade não são coisas idênticas, tudo bem?
mas eles podem ser cobrados com a mesma acepção, tanto um quanto o outro. Entenda isso e você vai matar 90% a 95% das questões. Legal? Agora as palavras-chave. Uno ou único? Multidocumental? Consolidado? Método igual? Cada ente deve ter o seu orçamento único. São coisas importantes para você identificar quando o examinador mencioná-las para vocês. Legal? E aqui, exceções. Entidades da administração indireta com autonomia financeira. A doutrina normalmente traz os exemplos de Caixa Econômica Federal e Petrobras, cobradas como exceções ao princípio da unidade. Pouco cobradas, mas mesmo assim é válido mencionar. Estão aqui, portanto, as sistematizações desse nosso princípio da unidade. Agora a gente vai resolver uma questãozinha sobre o tema. Vamos lá. Haverá o respeito às exigências do princípio orçamentário da unidade caso o orçamento contenha, em um único documento, todas as receitas e despesas de um mesmo poder republicano. Plano orçamentário, ordenador de despesa, órgão setorial de planejamento ou ente da federação. No princípio da unidade ou totalidade, previsto de forma expressa lá no artigo 2º da 4.320, a existência de um orçamento único para cada um dos entes federados ou entes da federação. Vocês estão percebendo que as palavrinhas-chave fazem toda a diferença no momento em que a gente está resolvendo questões? Pois é. Se atente sempre a essas palavras-chave. Eu resolvi trazer, sistematizar isso, porque é o que eu tenho visto nas questões. Então, eu acho que acaba facilitando na primeira leitura para você conseguir identificar e matar rapidamente. Nessas de múltipla escolha fica um pouco mais fácil. Nas questões de certo e errado, que a gente tem que achar lá o erro. Tá legal? Então, era isso, basicamente. Esse é o nosso primeiro bloco. A gente ainda tem alguns outros. Vamos até o princípio 18. Tá legal? Então, a gente se encontra em próxima oportunidade. Espero que vocês tenham gostado dessa aula, desse esquema. Eu prometo que a gente vai melhorando ao longo dessas nossas aulas. Tá legal? Eu tô pegando o jeito dessa história. Até mais. Tchau, tchau.